Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para iniciar mais uma semana! Que legal! Olha aí! Hoje a nossa decoração da nossa luz está bem diferente. Olha aí! Tem gotas de chuva, tem um mar aqui embaixo, e lá em cima tem assim, ó, 22 de março, Dia Mundial da Água. Que o Dia Mundial da Água é só na próxima semana. Só que na próxima semana vai ter outra decoração na nossa lousa. Olha aí, nessa semana está, nosso mês está bem recheado de datas comemorativas. Certo? Então, olha aí, que é o Dia Mundial da Água que nós vamos aprender na aula de história. Então, essa decoração vai ficar durante toda a nossa semana. Certo? Então, vamos lá. Mas antes, vamos iniciar com a nossa canção do dia. Hoje eu trouxe bem diferente. Coloquei uma músicazinha aqui na caixinha que eu vou colocar para a gente ouvir, certo? Vai ser muito legal. Vamos lá! Como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez. Olá, olá, como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez, eu tô legal. Eu tô feliz. Tô muito bem com meu nariz. Olá, olá, como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez, eu tô legal. Sabe como é? Tô muito bem com o meu pé. Olá, olá, como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez, que tô legal. Tô bem a beça. Tô muito bem com minha cabeça. Olá, olá, como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez, eu tô legal. Eu vou sem briga. Tô muito bem com a minha barriga. Que legal, gostaram dessa canção? Bem interessante, né? Muito bem, então agora nós vamos começar a nossa aula. Vou colocar o nosso slide, certo? Hoje é aula de matemática. Isso mesmo, olha aí. Matemática Infantil 5, data 15 de março, professora Luana, olha aí. Hoje nós vamos começar um novo conteúdo, certo? O nome desse conteúdo é Sistema de Numeração Decimal. Tia Luana, o que é isso? Eu vou explicar para vocês, certo? Tem até as plaquinhas aqui para eu mostrar para vocês. Vamos continuar aqui. O sistema de numeração decimal, ele vai dividir os números, certo? Nós temos essa barrinha, esse pauzinho aí, olha aí. Onde mostra um cubinho. O cubo é esse quadradinho, certo? É como se fosse um dado. Cada cubinho desse é chamado de unidade, certo? Unidade. Então, aí tem quantos cubinhos? Um cubinho, não é? Então, quer dizer que tem uma unidade, certo? Olha aí. E vamos ver o próximo. Olha aí. Só um instante, certo? Deixa eu voltar aqui. Pronto, deixa eu voltar aqui para o nosso slide, tá bom? É assim mesmo. Pronto.
Olha aí. Então, eu mostrei para vocês os pauzinhos, não foi? Ó. E agora? Isso é a unidade, certo? Unidade quer dizer uma coisa, ok? Olha aí, sistema de numeração decimal. Essa página está no nosso livro. Olha aí, lá em cima, no quadrinho verde, tem nove bolinhas, tem nove cubinhos. Então, quer dizer que tem nove unidades. Já do outro lado, só tem um cubinho, quer dizer que tem uma unidade. Então, nove cubinhos mais um cubinho fica 10 cubinhos. Ó, nove mais um, 10. Então, tem 10 cubinhos. Quando a gente diz 10, a gente não vai dizer 10 unidades. A gente diz uma dezena. Eita, Luna, que tia, tia Luna, que nome estranho. É bem diferente. A gente vai contando, ó, uma unidade, duas unidades, três unidades, quatro unidades, vai contando. 9 unidades, quando chega em 10 unidades, 10 unidades forma uma dezena. Olha aí, ó, dezena vem de 10. Então, já está dizendo, para a gente não ficar falando unidade, aí quando chegar no 10, a gente diz uma dezena. Vamos contar. Uma unidade, duas unidades, três unidades, quatro unidades, 5 unidades, 6 unidades, 7 unidades, 8 unidades, 9 unidades, uma dezena. Uma dezena são 10, certo? Olha aí, 10 cubinhos. Olha aí os quadradinhos, estão vendo? Quando a gente junta 10 quadrinhos, a gente pode trocar por uma barrinha. Olha aí essa barrinha. Essa barrinha quer dizer que é uma dezena. Quando tem essa barrinha, tem os quadrinhos. Na outra semana, eu vou trazer um material bem legal para vocês verem como é de verdade. Na próxima semana, que a gente ainda vai estudar sobre isso, certo? Então, quando eu vou tirar? Ah, eu vou tirar 10 cubinhos. Puxei 10, são 10 unidades. Mas 10 unidades eu falo uma dezena. Então, eu pego uma barrinha dessa aí, ó, que são vários quadradinhos juntos, que forma uma dezena. Quando formam os quadradinhos juntos, é porque são 10 no total. Então, é uma dezena. Então, 10 é 10 unidades ou uma dezena. A dezena vem de 10. Olha aí esse menino com as bolas dele, ó. Vamos contar para ver quantas bolas ele tem. Vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Olha aí, ele tem quantas bolas? 10 bolas. Se ele tem 10 bolas, então a gente pode dizer que ele tem uma dezena. Olha aí, ele tem 10 bolas. 10 é a mesma coisa de uma dezena. Então, ele tem uma dezena de bolas. Certo? Quantas bolas ele tem? 10. Uma dezena. Se eu dissesse assim, ó, pinte uma dezena de bolas. Então, uma dezena é quantas? 10. Então, você saberia que era para pintar 10. Se eu disser, pinte uma dezena de maçãs. Dezena, quantas maçãs são? 10, porque uma dezena é 10. Certo? Olha aí, sistema de numeração decimal. Uma bolinha. Olha aí, uma bolinha é igual a uma unidade. E 10 bolinhas é igual a 10 unidades, que também é chamado de dezena. Uma dezena. Preste bem atenção, porque não são 10 dezenas. Tá? Preste bem atenção em relação a isso. Quando eu digo 10 unidades, não é a mesma coisa que 10 dezenas. 10 dezenas são 100 unidades, são diferentes, que vocês vão aprender só lá para frente. Quando eu digo 10 unidades, é a mesma coisa que uma dezena, ok? As casas da unidade da dezena. Olha aí, as casas. Olha aí, tem uma casa. Que número é esse? 10.
não é? Mas está vendo que um lado tem uma letrinha U, que está numa partezinha rosa, e a letra D está na partezinha vermelha. Isso quer dizer que a unidade e a dezena, certo? A unidade é aquelas bolinhas. E a dezena é a barrinha. Então, olha isso, tem o numeral 10. 10 é a mesma coisa que uma dezena. Então, olha o número 1 no D. D quer dizer dezena. Então, 1 está no D, que é dezena. Então, tem o 10 é a mesma coisa que uma dezena. E no U está 0, porque não tem unidade, só tem a dezena. Agora, olha aqui, olha aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Estão vendo? 10 barrinhas. 10 bolinhas que formam uma barrinha. Aqui é uma dezena. Agora, olha aqui. Prestem bem atenção. Letra U no rosa, unidade. E aqui o D de dezena. Que numeral é esse? 13. 13 é 1 e o 3. Preste bem atenção. O 1 e o 3. 13. Já passa da dezena. Então, aqui temos uma dezena, ó. Porque 1 está no D. Uma dezena. E 3 unidades. Olha aí o 3 nas unidades. Por quê? Tem 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cheguei no 10, é uma dezena, não é? Mas eu não quero 10, eu quero 13. 1, 2, 3, 11, 12, 13. 3 tem uma dezena, que é 10, e ainda sobrou 3. Esse 3 é a unidade. Olha aqui. Agora, observe bem. 10, ó. Uma dezena, uma barrinha dessa é uma dezena. Dezena e 3 unidades separadas. Estão vendo aí a diferença? Próximo. Que numeral é esse? É o numeral 15. O 15, ele é mais que 10. Então, a mesma coisa, ó. Chegou no 10, é uma dezena. E 11, 12, 13, 14, 15 são 5. 5 unidades. Olha aí, uma dezena, uma barra inteira, 5 unidades, que são as quadrinhas separadas. Agora vamos ouvir essa história bem legal, essa história é legal. A história da dezena e da unidade. Era uma vez um local muito calmo, tranquilo, verde e com um lindo céu azul. Um dia, sem se saber como nem porquê, apareceu uma árvore. Olha aí, de repente, apareceu uma árvore. A árvore do conhecimento. Essa árvore era inteligente. Essa árvore tinha algo muito importante dentro de si. Um pensador, ixi, tinha um pensador dentro dessa árvore. Resolveram chamar o pensador. Olha aí. Ele pensou, olha aí, tinha muitos monstrinhos, olha aí, muitos e muitos e muitos e muitos. E não estava mais cabendo. E ele pensou, pensou e teve uma ideia. Vamos fazer uma casa. Ele teve uma ideia de fazer uma casa para colocar todo mundo. E foi uma animação. Como só entrava de um de cada vez, decidiram chamá-lo de Casa da Unidade. Olha aí que eu mostrei para vocês. Eram muitos monstrinhos. E eles resolveram, né? Um pensador pensou e resolveu fazer uma casa. A casa da unidade, certo? E então, o que, que aconteceu? Eles decidiram chamar de unidade e só podia entrar de um por um. Chegou o número 1, aí o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10. Só que quando chegou o número 10, ele tentou entrar...
Mas ele não conseguiu. Os amigos disseram que podia entrar, mas que ficaria muito apertado. E o problema da contagem iria voltar, porque não coube todo mundo. Ele então voltou para trás, muito triste. Até que alguém teve uma ideia, que era chamar o pensador. O pensador, depois de muito tempo pensando, disse: talvez seja melhor construir uma casa maior. Olha aí como ele é inteligente. Foi uma festa, porque eles adoravam casas grandes. Fizeram um grupo de 10. Olha aí, eles fazendo um grupinho de 10. Nesta casa, só entram grupos de 10. Então, nessa casa maior, não podia entrar 10 e 11, mais um. Não podia. Tem que ser só 10, 10, 10, 10, 10. Se fosse, por exemplo, 5, que não é 10, ou então 15, ficaria metade em uma e metade na outra. Se fosse 5, ficaria só na casa menor, que é pouca gente. Como só entraram grupos de 10, chamaram de dezena, olha aí. Com a casa da dezena completa, a casa da unidade poderia ser usada. Olha aí. Observe bem onde meu mouse está mexendo, ó. A casa está com 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma dezena. E a unidade está vazia, porque 10, ó, tem só uma dezena e não tem nenhuma unidade. Hora da atividade. Observe a figura que a menina está mostrando, depois faça um X em todas as figuras iguais a ela. Olha aqui a menina segurando a plaquinha, onde a bolinha está para esse lado aqui, ó. Então você vai procurar onde os quadrinhos onde tem essa mesma bolinha do mesmo lado e vai marcar um X. Depois você vai fazer um tracinho, ó, um traço. No menino, ó, a bolinha dele está para cima, mas você vai passando um traço. Depois você vai completar. Observe as imagens abaixo. Aí tem, ó, 9 mais 1 é igual a 10. 10 unidades é a mesma coisa que uma dezena, não é? Depois, quantas figuras há em cada quadro? Aí você vai contar as figuras e botar o numeral. Tia Luana, mas tem diferente, não tem problema. Você conta tudo e coloca o numeral. Independente se é estrela e losango, né? Coração e quadrado, não importa. Conta tudo e coloca o numeral. Ok? Olha aí, encerramos o nosso slide. Então, olha que legal, não é? Aprendemos sobre unidade e dezena. Vou mostrar para vocês, ó. Essa daqui, ó, tem um cubinho. Um cubinho é a mesma coisa que uma unidade. Se tivesse dois cubinhos, era duas unidades. Três cubinhos, era três unidades. E assim por diante. Mas quando a gente chega no 10, ó, nós temos 10 unidades, que é a mesma coisa que uma dezena. Olha essa barrinha, uma dezena. Ok? Então, nós vamos continuar vendo sobre unidade e dezenas nas próximas aulas, tá bom? Então, um grande beijo. Faça as atividades, caprichem e até amanhã. Tchau, tchau!